Olha, eu estou falando com vocês aqui, são 5 horas e 17 minutos. Porto Alegre, ainda chovendo, ainda tempo ruim em Porto Alegre. Muito ruim, já está durando uma semana isso. São 5:30 da tarde, são terça-feira, dia 16 de abril. Eu acompanhei desde ontem, né? Mas hoje, durante o dia todo, nessa terça-feira, dia 16 de abril, a evolução desse caso dos dois juízes federais da quarta região, subordinada, portanto, ao Tribunal Regional Federal da quarta região, entre eles a juíza Gabriela Hart, né? E dos dois desembargadores federais aqui do Rio Grande do Sul, entre eles o ex-presidente da RF4 aqui, o Thompson Flores. Estou acompanhando isso desde ontem. Vocês, se me ouviram aí, leram, sabem que esses 4 magistrados federais aqui, eles foram afastados das suas funções ontem por uma decisão monocrática, inédita, tomada pelo corregedor-geral do Conselho Nacional de Justiça, Luiz Felipe Salomão. Até onde eu sei, com quem eu conversei, juristas, advogados, ele não podia ter tomado essa decisão um dia antes dessa reunião do Pleno do Conselho Nacional de Justiça. A prerrogativa é do Pleno. Mas ele fez isso um dia antes. Né? Enfim, agora, durante a tarde, eu estou transmitindo a sessão no meu blog polibraga.com.br. Ainda não sei qual é o resultado da votação, mas como esse corregedor é uma raposa felpuda, ele deve estar combinando, deve ter combinado tudo isso já antes com os russos. Olha, eu estou pasmo é com a pouca repercussão de um ato inédito, severo, como esse, de afastar em limine, assim, 4 magistrados federais que, segundo as próprias associações de juízes federais, são de reputação assim ilibadíssima. Ilibadíssima. Pelo que eu li ali, pelo que eu estou vendo, o crime deles é ter botado na cadeia o pessoal da Lava Jato. Simples assim. Claro que o Luiz Felipe Salomão arrolou ali uma série de ocorrências que, segundo ele, tipificam até crimes cometidos por esses magistrados aí. Eu até publiquei hoje no meu blog aí, polibraga.com.br, o facsímile da decisão monocrática de ontem afastando esses magistrados. E estou mostrando ali claramente que o Dr. Luiz Felipe Salomão pegou trechos inteiros da decisão tomada em relação à juíza Gabriela Hart e transportou simplesmente para o caso do Thompson Flores, do outro desembargador, do Loraci Flores. São 2 situações completamente diferentes, segundo o próprio Luiz Felipe Salomão. Mas está lá. Vocês podem olhar lá, vão lá no meu blog, polibraga.com.br, está lá o facsímile mostrando quais os trechos que ele... copiou, colou, copiou, colou. Por que essa pressa toda, né? Há um dia dessa reunião que já estava marcada pelo Conselho Nacional de Justiça. Por que isso aí? Eu cheguei a aventar ontem, naquelas minhas hipóteses de conspiração, que há um arsenal de factóides disponíveis aí na cúpula do judiciário brasileiro, pronta para ser desovada em qualquer necessidade, quer dizer, ou seja, o Lewandowski se queimou demais, então, vamos ver o que temos agora em estoque aqui. É as joias do Bolsonaro. Aí, joias do Bolsonaro. Os grandes jornais, televisões e emissoras de rádio estão aí prontas mesmo para repercutir isso aí tudo. Porque é aquele coletivo, né, que eu chamo de eixo do mal, né, que é constituído aí por essa cúpula do judiciário, pela cúpula da Procuradoria-Geral da República, pela cúpula atual da Polícia Federal, pelo governo Lula como um todo, pelo PT, pelos partidos de esquerda, por essa academia
despudorada que nós temos aqui no Brasil, seus intelectuais, inclusive, que mamam nas tetas da Lei Rouanet, pelos empresários patrimonialistas que gostam muito de ficar falsificando licitações, buscando dinheiro fácil nos cofres dos bancos estatais, enfim, esse conjunto todo aí, né? Essas ONGs e sindicatos aparelhados, tudo isso aí, eu chamo isso tudo, é o sistema. Eu chamo de eixo do mal. Ele tem um estoque aí, de um saco de maldade aí toda. Agora queimou o Alexandre de Moraes aí nesse episódio com o Musk, né? Ele apanhou ali. Ele foi encurralado, tá quietinho no canto dele ali. Mas o Musk também tá, Mas não me interessa mesmo é o Moraes. Enfim, eu nas minhas hipóteses de está bem configurada essa situação aí que eu estou colocando. Mas vamos ver. Mas eu fiquei até um pouco surpreso, bem surpreso, mas também satisfeito de ver a reação, pelo menos agora uma vez tem uma reação desses juízes federais todos aí, né? Vieram em defesa dos desembargadores federais Thompson Flores, do Loraci Flores, da Gabriela Hart, do Pereira Júnior. Aí saíram em defesa deles, né? Lá no Paraná, os juízes federais, segundo a informação que eu tenho, fizeram até uma paralisação hoje, né? Mas as associações de juízes federais como um todo, inclusive aqui do Rio Grande do Sul, tiraram notas vigorosas contra essa decisão monocrática do Luiz Felipe Salomão, contra o enquadramento deles, enfim, dessa violência cometida, inédita, na história da judicatura do Brasil todo. É inédito isso aí. Isso é inédito e intolerável. Tá certo que as associações de juízes federais protestaram, mas não vi um protesto, por exemplo, da OAB. Tá quietinha ali no canto a OAB. Não tem nada a dizer sobre isso? Não disse nada aqui. E jornais? Eu não esperava. De onde menos se espera, é de onde não sai nada mesmo, não é? E não saiu nada mesmo dali. Então, nem atacando, nem defendendo. Um ou outro jurista, entre aspas, aí, tentou justificar essa decisão do Luiz Felipe Salomão, mas ela me pareceu assim, há 24 horas da reunião do conjunto do julgador e do Conselho Nacional de Justiça, me pareceu alguma coisa assim, tirada da cartola de última hora, assim. Mas eu posso estar errado, né? Eu quase nunca estou errado. Bom, senhores, mas essas eram as colocações que eu queria fazer para vocês nesta terça-feira chuvosa aqui de Porto Alegre, né? E não se esqueça que no dia 21 agora, no domingo, tem manifestação lá na Copacabana, né? As redes sociais estão falando pouco nisso, né? O Bolsonaro, a oposição, não está se metendo muito nesse entreveiro aí. Às vezes é melhor deixar os cachorros grandes brigarem um pouco, se desgastarem o máximo possível, para depois você ver o que você vai fazer, né? É aquela história, né? Briga de cachorro grande, às vezes cachorro pequeno não tem nada que se meter, não. Mas enfim, senhores, dia 21, né? Domingo aí, quem não puder ir a Copacabana, faça como eu, né? Eu vou estar trabalhando o dia todo aqui no domingo, transmitindo todas as informações para vocês, né? Se vocês tiverem vídeos para me mandar, informações, fotografias, manda aí para 51 999 45 9810. É isso que eu queria conversar com vocês hoje, né? Eu ia conversar um pouquinho sobre esse artigo aqui desse publicitário aqui do Rio Grande do Sul. Tô burro, é do Fábio Bernardi, sócio-diretor da ROC. É uma agência de propaganda bastante. O Fábio é muito inteligente.
o Fábio Bernardi aqui, né? E ele diz que tá burro. Ele diz que não tá, ele não está entendendo nada, né? Ele começa abrindo o jornal dizendo: eu tenho um hábito excêntrico, leio jornais. Eu acho que é excêntrico mesmo, né? Ler jornais. Sabe que eu também tenho esse hábito excêntrico, eu leio todos os jornais aqui. Não são muitos. Porto Alegre tem 4 jornais diários aqui, eu leio 3 deles, os principais, né? Que é o Diário Gaúcho aqui eu não leio, né? Se é para espremer sangue, eu vou espremer sangue de outra forma. Mas eu vejo os outros jornais, eu leio sim, todos os dias. A Zero Hora, sou assinante, Correio do Povo, Jornal do Comércio. O Jornal do Comércio e a Zero Hora são muito bem feitos, né? O melhor é o Jornal do Comércio, mas o mais provocativo é a Zero Hora. Então eu tenho esse hábito excêntrico aqui. Depois ele fica contando aqui, pois é, eu não sei vocês, mas tudo que eu estou sabendo no momento é que eu não sei. Aí ele se queixa das pessoas que sabem tudo, né? E ele acaba reclamando, dizendo que as pessoas não estão mais conversando. Difícil mesmo, diz ele, é a troca de ideias que pressupõe 2 coisas. Uma ideia ser trocada e ouvir com disposição de trocá-la. Mais tarde, quase no final, ele diz: estamos apenas vendo quem grita mais alto sobre qualquer coisa que gere apenas mais gritaria. Eu já ouvi muito essa conversa fiada, sabe? Os isentões, então, adoram vir com essa conversa. Eles se esquecem de uma premissa básica, né? Você vai discutir com quem? Com a esquerda brasileira hoje? Com a esquerda brasileira? Você vai discutir? Dá para discutir com uma esquerda brasileira que se coloca sob a liderança de um corrupto e corruptor condenado em 3 instâncias e libertado numa jogada dos seus amigos do Supremo Tribunal Federal? De uma organização criminosa aí condenada e denunciada no Mensalão e no Petrolão a exaustão? Ora, senhores, é muito complicado, né? Fica difícil realmente, nesse estágio pelo qual nós estamos passando aí, estabelecer alguma linha de diálogo produtivo com quem está do lado do crime. É muito. Não dá para. Isso não dá, não tem como estabelecer esse diálogo, né? O único diálogo possível, portanto, é com o povo brasileiro, com o conjunto do povo brasileiro, que está do nosso lado, que está do lado do bem, e que mais hora, menos hora, vai impor de novo a sua vontade. Eu não tenho a menor dúvida disso. Haja Salomão ou não haja Salomão, com Alexandre de Moraes ou sem Alexandre de Moraes, com Lula ou sem Lula. O problema é que a voz rouca das ruas vai roncar. Pelo menos no domingo agora vai roncar de novo, né? É isso aí, senhores.